Fala pessoal, tudo bem? Procópio na área, trazendo para vocês mais uma aula de matemática básica aqui no nosso curso. Você pode conferir todas as aulas e acompanhar sequencialmente na playlist que está aparecendo aí para você. É muito importante que você acompanhe a playlist de matemática básica, já que matemática é uma matéria sequencial, e se você por acaso perder alguma aula ou começar no meio do curso de matemática básica, você pode se sentir meio perdidão, falar que não está conseguindo aprender, e aí criar aquele bloqueio de falar: ah, eu não sou bom em matemática, eu não consigo aprender matemática. Não. Tire isso da sua cabeça, desbloqueie-se, porque a partir daí, a partir do desbloqueio da sua mente, a partir do momento que você começa a estudar sequencialmente e vai aprendendo devagarzinho cada um dos assuntos, você vai detonar, eu tenho certeza, e a matemática básica é essencial para que a gente aprenda o restante da matemática. Tranquilo? Então, na aula de hoje, a gente vai falar aqui, ó, sobre o desafio inicial, né, de se aprender multiplicação de monômios e polinômios. E vamos para a aula especificamente tratando de monômios vezes monômios. Na aula seguinte, vamos falar de monômios vezes polinômios. E na terceira aula, polinômios vezes polinômios, e vamos resolver ao desafio dessa aula aqui. Tranquilo? Vamos lá, tá preparado? Vem comigo! Ora, então aqui, ó, vamos começar tradicionalmente com o nosso desafio. Desafio aí para vocês, que é o seguinte, olha só. Qual é a área da região colorida? Ele quer apenas a área da região que está colorida. Ou seja, a gente vai pegar a área de todo esse retângulo aqui, dando uma dica para você, né, para resolver esse desafio, e teremos que subtrair essa áreazinha central que não está colorida. Você consegue resolver esse desafio? Tenta resolver aí, joga nos comentários qual resposta que você encontrou, e lá no último vídeo aqui da playlist de multiplicação de polinômios, você vai ver a resposta desse desafio. Beleza, galera? Vamos para a aula, então? É o seguinte, a aula de hoje vai ser especificamente apenas sobre monômio vezes monômio. Vamos ler o que está escrito aqui na parte teórica, e é muito mais prático na hora que você vai fazer a conta. Muito mais fácil do que você tentar entender aquilo que está escrito ali, mas eu vou ler com vocês e depois a gente vai praticar com esses dois exemplos aqui embaixo. É tranquilinho, mamão com açúcar, é muito fácil, muito simples. Olha só, o produto de dois ou mais monômios é aquele cujo coeficiente é o produto dos coeficientes dos monômios dados e cuja parte literal é o produto das respectivas partes literais. Caraca, Procópio, tô bugado. Não tem problema, ao ler isso daí, normalmente a galera fica bugada. Mas você que tá aí do outro lado, que tá aqui com o Procópio, vai aprender da maneira prática, que é muito mais simples do que ficar lendo isso daqui, que é botando a mão na massa e fazendo as contas. O que tá dizendo ali é o seguinte, você vai pegar coeficiente, multiplicar com coeficiente. O que é o coeficiente? É a parte numérica daquele monômio ali, onde aparece número. Número multiplica com número. E a parte literal é onde aparecem as letrinhas. E aí letrinha multiplica com letrinha. Se as bases dessas letrinhas aí forem iguais, você vai então aplicar as propriedades da potenciação que nós já estudamos aqui no curso de matemática básica. Beleza? Então vamos ler de novo aqui, só para ficar mais claro na sua mente, aí a gente resolve. Olha só. O produto de dois ou mais monômios é aquele cujo coeficiente, coeficiente novamente, aquela partezinha numérica do monômio. Então o coeficiente desse produto é o produto dos coeficientes dos monômios dados. Vou multiplicar número com número, é o que está dizendo ali. E a parte literal é o produto das respectivas partes literais. Ou seja, letra multiplica com letra. Vamos para os exemplos que vai ficar muito mais tranquilo para você. Olha só, aqui na letra A eu tenho 3x² y³ multiplicado por 2x³. Caraca, Procópio, o que que esse x², esse y³, que eles estão, qual é a operação que eles têm ali entre eles? Ora, quando a gente tem letras juntas umas das outras, juntamente com o número ali também, né? Eu tenho uma multiplicação. Então eu posso dizer que aquele 3x² y³, do jeito que está escrito aqui, isso é a mesma coisa que 3 vezes x² vezes y³.
Tranquilo, é a mesma coisa. Quando eu multiplico esses fatores aqui, tá, eu posso simplesmente ocultar o sinal de multiplicação e colocar 3x² y³. Dessa forma, eu sei, você que está aí do outro lado também já sabe, que aqui a gente tem então uma multiplicação. Beleza? Aqui a gente tem o sinalzinho de vezes, ó. Então, sem problema algum, eu estou multiplicando dois monômios. E o outro monômiozinho que eu estou multiplicando ali é o 2x³. E você sabe agora também que 2x³ é a mesma coisa que 2 vezes o x³. E como está todo mundo se multiplicando, eu posso muito bem escrever da seguinte maneira. Olha só, eu vou apagar aqui e vou escrever da seguinte maneira, todo mundo multiplicando todo mundo, que aí você vai ver que vai ficar muito mais tranquilo. Olha só, aqui eu vou colocar assim, ó, 3 vezes x² vezes y³, vezes ainda, ó, aquele 2 que está multiplicando o x³. E aí, agora perceba, eu vou colocar lado a lado, coeficiente com coeficiente, e parte literal com parte literal, para ficar mais organizado e para você conseguir visualizar melhor qual vai ser o resultado dessa multiplicação, desse produto aí dos dois monômios. Então aqui é o seguinte, ó, vamos colocar o 3 e o 2 lado a lado. Então você vai ter o seguinte, ó, vou colocar aqui, ó, já que a multiplicação ela é comutativa, né, tanto faz a ordem dos fatores não altera o produto, lembra disso? Então eu posso mexer com aquela ordem ali, vou colocar o 3 e o 2 lado a lado. Então vou pegar aqui, ó, 3 vezes 2, beleza? Bom, juntei ali os coeficientes, agora eu vou juntar as partes literais. Repara aqui comigo que o x aparece aqui e o x aparece aqui também. Então eu tenho a base x se repetindo duas vezes. Posso colocar lado a lado, que aí facilita. Então, usando essa cor aqui, ó, para ficar mais fácil ainda a visualização, eu vou colocar x² vezes x³. E, finalmente, o y. O y ele só aparece aqui. Então, vou multiplicar tudo isso por y³. É isso aí. Agora, então, é só a gente efetuar essas continhas e a gente vai ter aqui o seguinte, olha só. 3 vezes 2, muito fácil, muito simples, dá 6. E agora a parte literal ali, ó, eu tenho aqui x², deixa eu botar aqui na mesma cor, ó, x² vezes x³. Ora, multiplicação de potências de bases iguais, eu conservo a base x, então vou repetir o x aqui, ó, vezes o x, e faço o que com os expoentes na multiplicação de bases iguais? Isso aí, eu vou adicionar os expoentes. Então, 2 mais 3 vai dar 5. Só isso, Procópio, só isso. E, finalmente, vou repetir ali o y³, que não está fazendo ali, não tem ninguém com quem ele possa operar de fato. Agora eu vou reescrever isso daqui, simplesmente ocultando o sinal de multiplicação para colocar a resposta ali da forma, digamos, standard. É ou não é? Então aqui é o seguinte, vai ficar no final das contas 6x² y³. Está aqui então a resposta dessa nossa primeira questãozinha aqui, do primeiro exemplo. 6x² vezes y³. Conseguiu fazer? Chegou a mesma resposta do que eu? Vamos fazer o segundo aqui, a letra B. Então pode pausar o vídeo, tentar você fazer e verificar se você acertou comigo a resposta. Vem comigo então, olha só. Aqui é o seguinte, mesma coisa, né? Então vou separar aqui, ó, nas diversas multiplicações, fazendo passo a passo, né? Repara, a letra A aqui eu fiz passo a passo, separei na multiplicação, mas eu não preciso sempre fazer assim. Eu já posso fazer direto para poder economizar tempo, né? Porque se você fizer assim numa prova bem devagarzinho, você vai acabar perdendo muito tempo, gastando muito tempo. Então já vi que tem dois números ali, multiplico, 3 vezes 2 dá 6. Já vi que tem bases iguais, está multiplicando, já adiciono logo os expoentes e acabou. Então já posso fazer isso aqui direto na letra B. Beleza? O que eu vou fazer só aqui é reorganizar para deixar cada um lado a lado. Mas se você quiser já fazer direto, diretão aí, para não perder tempo, faça. E faça isso várias vezes para você treinar, porque é treinando que a gente consegue aprender melhor as coisas em matemática. Então aqui é o seguinte, ó, vai ficar 6/5, que é esse coeficiente aqui,
multiplicado por menos 15 sobre 2. Então, multiplico por menos 15 sobre 2. Tem que tomar cuidado com a regra do sinal também, né? Depois disso, eu vou multiplicar ali, ó. Tem o A, né? O A está ali e tem um A ao quadrado aqui também. Então, já coloco lado a lado ali os A's. A ao quadrado, beleza? Depois disso, eu posso pegar o B ao quadrado ali, ó. Então, B ao quadrado. Aqui eu tenho B ao cubo. Então, vezes B ao cubo e só. E o C, ele só aparece ali. Então, só vou colocar o Czinho vezes o Czinho lá no final. E aí, finalmente, como eu falo sempre, né? Muito fácil, muito simples. É só você efetuar esses cálculozinhos aqui, ó. Quanto vai dar, então? 6 quintos vezes menos 15 sobre 2. Ora, primeiramente o sinal. O sinal vai ser negativo, já que eu tenho aqui um número positivo multiplicado por um número negativo. Então, aqui vai ser menos. E aí vai dar uma fraçãozinha, né? Aqui eu posso fazer de duas maneiras. Ou eu posso pegar o 5 vezes 2, multiplicar aqui, ó, encontro 10. Depois eu pego 6, multiplico com 15, que vai dar quanto? 2 vezes 15 daria 30, e vezes 3 dá 90. 6 vezes 15 dá 90, é ou não é? Então aqui vai dar 90. Repara que eu posso simplificar e daria menos 9 a resposta. Uma outra maneira de fazer isso daqui também, se eu quisesse fazer, ó, seria simplesmente simplificando. 6 simplifica com 2, 6 dividido por 2 dá 3, e 15 dividido por 5 dá 3 também. E aí eu teria 3 vezes menos 3, que dá a mesma coisa, dá menos 9. Então, tanto faz a maneira como você escolha resolver, a ordem, tanto faz da resolução, vai dar o mesmo resultado. Então, deu menos 9 no coeficiente. Então, o coeficiente está determinado. Agora, vamos para a parte literal. A vezes A ao quadrado. Ora, A vezes A ao quadrado, mesma base, soma os expoentes. A ao cubo. Depois eu vou ter a base B. B ao quadrado vezes B ao cubo vai dar B elevado à quinta potência. E ainda multiplico ali com C, que não tem ninguém para multiplicar ali com ele, para fazer nenhuma conta. Então, encerra por aqui. Temos um monômio como resultado. Então, quando eu multiplico monômio com monômio, meu resultado é um outro monômio. Tranquilidade? Está aqui então, ó. Menos 9 A ao cubo, B à quinta, C. Esse foi o resultado que você encontrou aí também? Show de bola! Dessa forma, a gente encerra essa aula de monômio vezes monômio. É simples assim, tranquilinho. Expliquei bem devagarzinho para vocês. Qualquer dúvida que vocês tenham, mande aí para a gente, comente nesse vídeo, dê o seu gostei, compartilhe com todo mundo e vem com o Procópio, porque aqui o seu sucesso é garantido. Como eu sempre digo, você não está sozinho, eu estou contigo. Até o próximo vídeo, um grande abraço. Tchau, tchau.